6 tem como. É o Chris que tá de líder aí. Eu? Uhum. Como é que muda aqui? Clica uhum. aí onde tá o mapa, escrito reinos partidos, tá ligado? Ah, tá. Mas o meu só tá reinos e partidas, não tem mais nada, tipo... Clica pro lado. Tem uns bagulho em cima, tá ligado? Coliseu, modo divertido? Modo divertido. Mata-mata? Não, normal. Eu não, tá trancado. Pera aí então, mano. Batalha real. Batalha real? Mano, não é possível trocar o mesmo esquadrão. Ué? Como assim? Ó, tem que ter, ó. Aí, ó, é disponível só no nível 10, ó. Cidade potente, nível 10. Todas as nível 10, ó. Eu não tô no 10 ainda. Tem qual? Eu tô no 5, mano. Vai ter que jogar nesse modo aí. Também cai melhor. A coroa é 5. Você consegue passar a cal pra mim? Pra eu cair, tá ligado? Você fala assim, nas plays, você fala? Os controles, tá ligado? Na hora de sair lá do Vegeta. Como é que faz? Mano, então fica escrito na tela aí, tá ligado? Um botão. Sim. Não, pô, é fantasma. Ah, aquela boneca ali é OP, mano. Se eu tivesse usado o attachment dela direitinho, mano, eu tinha ganhado daquele cara lá, mano. Ela tem um escudo, mano, aquela boneca. Aquele bagulho que sobe um palco lá, um escudo. Ele usou em nós. Mas jogou errado. E ele tava em desvantagem, né? Deixou ele entrar na vantagem. Se nós tivesse os três ficados ali no container dele, tinha matado ele. Mano, o mal mesmo foi eu não ter usado os attachments certinho. Se eu tivesse usado a torre... Não, mas o cara não era tão bom. Ele só tava na vantagem porque a boneca dele fazia o que a minha fazia, só que eu não sabia usar direito. Nós ficamos juntos. Não. Essa dói demais, você não pode sair, não. Eu vou continuar com essa boneca aqui pra mim aprender a jogar com ela um pouco. Esse boneco aqui é de boa, mas... Eu vou pegar o boneco que eu sempre jogo, mano. Veja o planejamento que... Poxa, já escolheu o boneco? Nem era pra escolher essa porra. Isso deve ser destruído. Mas tá bom, vai, vou com o boneco do pezão. Desde que eu esteja com vontade, consigo qualquer tipo de informação. Boas-vindas ao Farlight 84. Qual que pega? Aqui, ó. É o control. Vamos começar assim que sair. Aí, ó. Desses módulos. Passei o. Passei que é onde vocês vão dropar aí, ó. Se vira aí. É, pra não ter confusão, né? Finalmente chegamos. Pouse aqui. É que vocês sabem dropar, mano. Eu não sei onde tem as armas legais, entendeu? Não, mas eu falo os lugares certinho, tá ligado? Porque não adianta nada nós dropar num lugar e não ter arma, não ter merda nenhuma. Caramba, já tem gente com arma? Vai tá chegando. Nossa. Subiu. Another one down for the count. Another one down.
Em cima, em cima, em cima! Caralho, mano. Não acredito nisso, mano. Com certeza vou lembrar daqueles que me derrotaram. Essa é a chance de me conquistarem. Venham me ajudar. Enemy shield shattered. Inimigo derrubado. See everyone in one piece. Well, one piece each. Recarregando, emperrou. Ha! É zoeira. Esse cara mudo. Enemy shield shattered. Aqui, Gracinha. Tô esperando você me ajudar. Oh, inimigo derrubado. Sem pressa. That's one more down. Foi um prazer testemunhar sua glória derradeira. Eu não acho que vocês aguentariam me deixar sozinha. Caralho, filho da puta, mano. Tô aqui, tá? Aí! Tá. Cadê vocês, mano? Caralho, tô caiu, tô aqui em cima do seu lado acho ali, caiu. Não, eu sei, mas você está mutado? Não, eu tô aqui. Não, eu tô tentando salvar, mas tô arrombado me atirando aqui em cima aqui, ó. De 12, tá vendo? Ali, ele, ali, ó. Tem dois. Enemy shield shattered. Peguei você. Você tem muitas falhas. Oh, eu não vi os caras caindo em cima, velho. Its way, and everyone's scrambling for it. Human nature is true. Opa, essa fase aqui não dá, mano. Recarregando. Os caras que pegou ela no tem bala, mano. Tomar no cu. Seria legal ter um reparador de escudo. Restaurando o escudo. Que chato. Os caras sabem tudo dos voleios, tio. Aqui nós não sabemos nada, mano. Aqui nós não sabemos nada. Seu desempenho foi bem chifre. Cadê o outro? Ali, ó, na frente. Tem dois, tá? Shattered. Não, é o dois? Olha lá. Tô opinando não, filho. Tô dando strafe. Qual a minha vida? Ali, eu tô vendo. O cara tá lá ainda. Inimigo derrubado. Esse aí parece mais... Olha o outro. Como que ele morreu pra esses caras? Fala bora pra mim. Como você morreu pra esses caras? Acha que é um bug no é meu que tinha mais, né? O novo ceifador chegou. Agora vai lá levantar nós, mano. Aí, vai, entra dentro do bagulho aí, ó. Isso, levanta o... Calma, eu vou reviver um primeiro. Não, eu ia falar pra você levantar o Joey primeiro, pô. Porque não, porque você tá é dentro, fácil. Caralho. Dentro. Então, mas aí... Mas eu tô sem vida, né? É mais fácil eu reviver agora, quem tá aqui dentro e... Revivendo para ter itens aqui de novo. Tem 10 balas. Eu não tinha nada de bala, filho. Eu gastei. Não, eu tava com 10 balas e uma arma bosta. Você é louco, mano. Que player foi essa, cara? Não, jogou muito. Ah, seria legal ter um kit médico. E o jogo começa. E o Joey fala que eu tô opinando esse piado. Pô, não tinha uma porra de uma arma. Mano, não tem cura, velho. Tô sem cura. Que bagulho chato. Foi isso aqui, mano. Mano, aquele nojento lá de cima me encheu o saco, mano. Mano, tinha dois caras em cima e eu não tinha visto, tá ligado? Lá em cima do morro. Aí tinha um cara dentro, uma fantasma aqui dentro. Na minha cabeça era o Joey, mas não era. Get me some light ammo, will you? Cadê o kit? Aí, carai, cura, bosta. Pô, tem um bagulho de pular aqui, ó. Ufa, agora sim. Ai, que zoado. Eu pulei e escorreguei lá. Nada a ver. É foda, às vezes acontece, né? Não queria falar não, mas... Acontece. Opa, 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 opa. O que aconteceu? Tem uma Thor aqui, mano. Você pegou a Thor, viado. Aí tem outra lá, mano. Vai usar a Thor? Cadê o Sage, velho?
Você vai usar Thor? Até ontem ele não jogava de Thor, viu, mano? Tem itens aqui. Não, eu vou... Tá suave, já tô de DMR. Tem itens aqui. Só vou trocar as miras uma da outra aqui. Tem uma 2x que tá na minha Thor. Opa! Tem... Ô, mano, onde? Aonde? Tem mais pra cima de nós, tem mais lugar ainda, mano. E como que eu passo para lá se morrer? Mano, aceito, aceito. Aqui, mano, ó. Ô, o Joey tá se matando. Duas vezes pra matar o cara. Por que a pressa, meu velho? Ô, Joey. Seu desempenho... Ih, eu tentando matar o cara. Another one down for the count. Todos abatidos? Ó, oh, X8 aqui, ó, pra quem quer. Vai ficar. Eu não quero X8, não. Tchau pra vocês. Vamos, Joey. Você tem aí esse carinha que tá com o meu jogo é bugadão. Ele fala metade português e metade inglês. O meu também. Antes era tudo em português, tá ligado? Não sei pra quê, né, mano? Os caras querem tá brasileirando os bagulho. Oh, mas as dublagens desse jogo era da hora, hein, mano. TikTok, 10 more seconds. Though the safe zone is close, it's time we journeyed on. Conversa, velho. Tá xingando sua mãe, você nem sabe. Ó! Ó! Viu, o spray do pai é brabo, vem! Tá aqui, ó. Tem que ser derrubado. O inimigo foi derrotado. Não, você não matou, não? Todos abatidos? Ô, mano, eu teletransportei aqui pra dentro da casa, viado. O cara tava aí, viu? Não tinha caído, não. Matamos, pô. É esse aqui? É, as duas caixinhas aqui, ó. Itens aqui. Tinha uma em cima também. De cima dele eu tinha tirado, ele tinha descido. Ó, o cara. Mano, eu fico confundindo esses bonequinhos aleatórios do jogo aí, velho. Com uma... O cara ali, pô. Cansei de ver a mesma troca de tiros de sempre. Recarregando. É zoeira. Filha da puta, porra é essa, mano? É o meu poder. Ah, então você tá com mira também? Não, eu tô... Tem um cara aqui atrás, tá? Aê! Ah, eu fui moleque. Cadê? Você caiu? Vem cá. Caí. Já? Derrubei ele ali, viu, Joey? Tava não, você vai tomar daí, você vai tomar aí! Eu achei que o Joey tinha pego ele, mano. Não! Aí o Joey fica mudo esse viado! Ele não fala, mano, o cara aqui, Joey. Eu matei o cara que tava atrás da caixa lá, ele pegou e... Bora recarregar. Peraí, aí! Recarregando. Por que a pressa, nossa, meu bem? O Joey fica quieto na hora que vai precisar que ele fala. Ele não fala nada, é. Eu falei, derrubei um, aí eu parti pro outro, ele não falou nada, tem outro aqui, tá ligado? E outro, Joe, de trás da caixa eu derrubei. Eu tava nele lá, né? Usando kit médico. Usando kit médico. O cara vai vir igual os urubu atrás de nós agora. Manda vir. Eles vão de longe eles têm vantagem. De frente eles vão se fuder. O BO é que é os poder, né, mano? Mano, vai ter que pegar aqui a esquerda aqui, mano. Ó, os caras tá lá. Aceito. Eu vi cara lá. Ali, ó. Já vi. Atrás da casinha, tá? Atrás da casinha. Ai, quem que tá na minha frente? Quem que é, né? É o Joey. É, ele mesmo. Não sabia que ele fazia isso com os outros também. Você vê, ele vai cair aqui. Você não enxerga? I should pick a trade, huh? Bora recarregar. Fui abatida? Impossível. Joey, você tá aqui do meu lado ainda? Ah, a som dele foi no aberto, mano. Os caras de mira longa e o cara foi no aberto. Derrubei o nome dele. Deu aqui, ó. Derrubei. Estão aqui em cima. Ah, merda. Não sinta muita saudade. Cover. Ficou invisível. Mano, eu não consigo. Ela tá invisível, porra. Ah, derrubei. Ah, tem outro. Aqui, viado. Calma, essa batalha parece interessante. Tá full shield, hein? Cuidado.
Ah, mano. Não dá, o mano. O Joey tá num... O Joey fica quieto, ele vai no meio do bagulho, mano. O Joey ficou quieto, viado. Falei, eu acho que o Joey ficou mudo, esse viado. Que porra é essa? Ele tava atrás de mim. Ele tava do meu lado, né? Tava, tipo, escondido, tá ligado? Nós dois, escondido. De repente, cadê o Joey? Acho que não sai agora. Tomando bala. Tem que esperar, é mano. É só apertar... Ah, ele vai sozinho, né? Né? Pô, mano, nada a ver, mano. Tomei o que eu tô... Morri pro cara, nada a ver ali. Mano, tinha um em cima escondido com mira longa. Ah, agora eu tô nível 10 já, ó. Eu acho. Boa. Ah, não, acho que é do passe. Acho que é do passe, fuzil, tô no nível 6 ainda. E o outro de fuzil. O Joey do meu lado escondido por conta do cara de mira longa. Eu olho pro lado, cadê o Joey? Tomando bala dos caras no aberto, né? Ai, oi, oi. E ele fica quieto, né? Ele não fala, tipo, tô indo lá atrás dos caras, tô fazendo um incêndio. É, Moguinho! Eu lá tomando o banho, eu lá se fudendo. Eu falei, mas caralho, cadê o Joey, mano? Tá quietinho, mano, sumiu, mano, cadê ele? Ele caiu, eu falei, ele tá aqui atrás de mim, né, mano? Ele tava tirando aqui, eu vou levantar ele. Eu olho lá, ele lá no meio do negócio, falei, nossa. O Joey é doido. Meu Deus. Não vai ter, foda que não vai ter que jogar, ficar jogando nesse mapa gigantão mesmo. Por enquanto. Vai ter que pegar uma arma melhor, mano. Peguei aquela DMR lá, não gostei dela, não. Eu devia ter ido de metralhadoria, mano. Derrubei o cara lá, mano. Que azar. Nem vi quando nós matamos. Vocês mataram quanto? O Joey tá quieto, porque eu acho que a mulher dele tá em casa. A mulher te estressa? Se me estressar, seria um homem. O rock and roll é improvisação. Escolha uma carta. Vamos ver onde o seu destino está. Ah, eu vou com o que eu tenho aqui de graça aqui. Morte, meu presente preferido. Vou com essa daqui que ela consegue jogar aqueles bagulho por dentro das paradas. É, isso é bom, mano. E essa que o Joey pegou aí, dá pra ver onde tá os caras. Essa do Joey é forte, ele joga uma parada assim que mata a pessoa, né? Queima, né? É. Mano, os caras é... Teve 17 mortes. Boas-vindas ao Firelight 84. Tá com você, Joey, drop. Shhh, escute a voz. Então vai, aí, vou postar o drop. Ô, oh, pula longe, mano. Cai lá no meio, mas não. Finalmente aqui, chegamos. Pouse aqui. Não, tem... Vai, mano. Para o tem que ser um drop rápido, mano. Pra nós chegar no chão já com arma. Porque os caras tá caindo já com arma, mano. Ó, tem aqui, ó. Pra, aí pra cima, pra cima. Não tem arma. Aqui também não vai ter. Tô armado, tô armado. Peguei, mas aqui também. Eu recarrego. Boa. Tão rápido quanto em mim. O carro me faz subir em frente. Ó. Aonde, mano? Comigo. Hora do intervalo. Eu não sou onde você tá. Derrubei um. Aí, tomando tiro de 12. Derrubei. Derrubei um em cima da casa aqui. Já era, já era. Era o Doom. Era o Doom? Era o Doom. Beleza. Eu vou com essa bosta dessa VSS aqui pra ver se presta. Antes não era muito ruim, não. Não sei agora. Restaurando escudo. Não, antes era uma arminha boa, mano. Agora... As armas boas ficou ruim. Vai comigo. Onde você tá, mano? Aqui, ó. Cuidado! É que eles prepararam uma explosão! Mano, dá pra segurar, hein? Tá me rushando. Tô indo aí, tô indo aí. Eu não tenho arma de... De coisa. Ó, oh, ele usou... É nada. Rico, mano. Com certeza vou me lembrar daqueles que me derrotaram. Não tenho arma de perto, mano. Na merda, um tiro!
velho. Que bosta. Recarregando. Tô estando bem, hein? Também. Revivendo para destruir de novo. Tá minha esquerda aqui. A divinação mostra que vamos por aqui. Give me some shotgun ammo. Chop, chop.